gente, bom dia, tudo bem com vocês? Espero que sim. Gente, bora para mais um vídeo arrumando a casa. Ai, tô cansada. Então, gente, tá um dia maravilhoso lá fora. Agora já são... não dá pra ver a hora aqui. Que pena. Gente, eu vou arrumar minha geladeira, que ontem eu coloquei ela pra descongelar. E hoje eu vou tirar o gelo dela. O gelo dela caiu todo dentro do 3 dias depois. freezer. Aí eu vou colocar o gelo lá na rua. Na rua não, no quintal, né? Ou eu vou jogar dentro da pia mesmo. Gente, como vocês viram, eu tava tirando o gelo aqui, só que, porém, tá com bastante gelo aqui ainda. Então, eu tava raspando com a colher, né? Porque tá muito óbvio, né? Tá gelado, meus dedos tá doendo. Então, eu vou deixar descongelando o gelo, o restante, né? Que só tem, não tem muito, não. Até que não tem muito. E vou limpar a parte de baixo da geladeira.
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. See the horizon turn us to thousands, and we'll grow